vou estabilizar ele. Jonah, tá aí? Droga. Merda. Bora, você tá bem? Jonah, eu tô aqui. Mas eu tô presa. Ah, uma pedra prendeu minha perna. Não se mexe, vou buscar ajuda. Ah, não, eu tô na cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Thank you.
Jonah, eu saí. Cuidado, o caminho pra entrar aqui tá cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa. Sim, semanas. E ainda dei uma boa pista de quem tá liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes que tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingues. Deveríamos investigar. Jonah, eu consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado.
Nora! Nossa, olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Mas o que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Ele geralmente só destrói tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisamos dar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que voltar para fora! Vamos! Se não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata. Vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia. Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muito. Está supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário, mais de uma vez. Ele é um especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal, que ajuda muito a cidade. Como é que está a sua perna? Ah, Jonah, veja. O enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, o sudoeste do Rio Amazonas? No Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, está deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precessão, ele... precessão, a terra se inclina. Então, com o tempo, as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então, é por isso que é no Peru e não no Brasil. A Trindade está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Ah, é? Mostre-me. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços.
Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, Sammy, como estão as coisas? Graças, Jonah. Esse é inevitável. E a vida é para celebrar. ¿Puedes creerlo? A este lo atraparon bebiéndose las ofrendas. Niña, no. Parece una cosa que haría cuando era crianza. No hay que castigarlo. El tequila se encargará de eso. Tomó bastante. Essa comida tá agitando meu estômago. Acho que devia ter comido. Eu tava empolgada. Como sempre. Por favor, prove um pouco. Cheira muito bem. Ah, agora tem tempo pra comer. Eu tô me misturando. Vamos continuar procurando. Los jóvenes no saben nada de la vida. Ya ouvi dizer. No es mi caso. Tuve una juventud rebelde. Algum sinal dele? Não. Thank you.
Talvez eu pudesse acender um pra minha mãe. Não tô acostumada com multidões. Preferia a guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Você impressionou os habitantes daqui. Gostei daqui. Boa gente. Alguma coisa te fez sorrir quando passamos pelo floricultor. Ele tinha dálias. Eram as favoritas da minha mãe. Jonah, ele tá no portão. Tô vendo ele. Ai, tanta cor e luz. Minha mãe deve ter adorado esse lugar. Seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras, como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de caveira. Sabem de alguma coisa? Aqui não é para turistas. Ah, não, sabe? A Maria me convidou. Conhecem ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Ela diz que eu queria fazer um tipo de oferenda ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Os protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Thank you.
Com licença. Sim, senhor. Eles estão prontos para tudo. Perdão. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Para. Sim, sim, te escutei. A culpa foi minha. Ativaram uma armadilha no primeiro local. Achamos que foi a Croft. Espera. O que foi? Quero confirmação, comandante. Chega de adivinhação. Vou obter confirmação visual. Jonah, eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho. Doutor, são muitos desses homens. Segurança nunca é demais. Muita gentileza sua. Obrigado. Temos que ir.
muy orgulloso de ti, cariño. Aqui é o comandante Rock. Domingues quer confirmação de que a Croft está aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? E então? Ótimo. Vamos encontrá-la. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá. Oye, ¡fuera de mi oficina! ¿Perdón? Cierra la puerta al salir. Cierto. ¡Ah! ¡Lo siento! No se preocupe. Va, brinque. Las leituras del local son diferentes de todo lo que ya vimos. Es la chave para la próxima fase. Si for eso, estaremos prontos. Eles entraram na área de escavação. Ela está cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bunker. Vou observar o perímetro. Tem que ter alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna. Fascinante.
treinado. Não, por favor. Não torne isso mais difícil do que você. Com isso logo? Nos querem de volta já. Vamos. Faça isso logo. Sem testemunhas. Não! Por favor, não! Suas últimas palavras. Espera, espera. Eu sou um oficial do governo. Eu tenho que estar aqui. Não mais, senhor arqueólogo-chefe. O seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo pra cá agora. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Ah, Deus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Rock. Todas as equipes preparem-se para a Operação Blackout. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas.
Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave. É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Isso deve dar. Todos juntos.
Droga, melhor eu correr. Consigo. A estátua está olhando para aquela caverna. A estátua está olhando para aquela caverna. Jonah, tô entrando numa caverna. Podemos perder contato. Entendido. Vou ficar de olho na Trindade aqui fora.
parece que essa caverna normalmente fica submersa. As gravações desse monólito maia estão deterioradas demais para ler. Esse documento descreve um tipo de viagem ou peregrinação feita pelos maias. Parece que eles carregaram um item de grande importância e viajaram para o sul, em direção à fonte dos peixes rosas, o rio Amazonas, bem como Jonah disse. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Então, busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata, onde as gêmeas conferenciam. Essa é a estrela Alford, a solitária. A estrela mais brilhante do céu ocidental e o coração da constelação de Hidra. Há 2000 anos, ela se fixou no oeste. É onde eu espero encontrar a cidade oculta. No calendário maia de longa contagem, todas as datas possuem 5 números. Esse numeral foi danificado para parecer um 13, mas na realidade pode ser um 8. São 2000 anos de diferença, e as constelações estariam em uma posição completamente diferente. Então, o caminho estelar levaria a oeste, em algum lugar no Peru. O último número do pilar à esquerda é 0. Essa é a estrela Alfa. Para encontrar a cidade oculta,
A Trindade é uma organização secreta antiga que existe desde antes de Cristo e é governada por um alto conselho. Eles estão determinados a encontrar e explorar todos os artefatos antigos do mundo. Desde que descobri que eles mataram meu pai, meu objetivo é ir atrás deles. Eu e o Jonah já identificamos várias divisões da Trindade, mas todas as outras ruínas e tumbas que encontramos foram destruídas, exceto a de Cozumel. Preciso saber qual é o objetivo deles e o que eles estão procurando para poder impedi-los. Ishtel e Shakshel são as duas faces de uma mesma deusa. Ishtel é a mulher mais jovem, ela representa a vida e a cura e está associada à lua cheia. Shakshel é a mulher mais velha, ela representa a morte e está associada à lua nova. Juntas, as gêmeas são um símbolo de dualidade e do ciclo da vida e da morte. Jonah é um sobrevivente e um bom amigo. Eu conheci há anos na minha primeira expedição a bordo da Endurance. Na primeira vez que conversamos, ele me fez rir me chamando de princesa em tom jocoso. Já passamos por muita coisa desde então, e depois que me afastei da minha melhor amiga, Sam, o Jonah sempre me apoiou. Ele foi comigo para Kitesh e me ajudou a encontrar a Fonte Divina, o artefato que meu pai procurava quando foi assassinado. Depois que eu destruí a Fonte Divina para evitar que ela caísse nas mãos da Trindade, o Jonah tem me ajudado a rastreá-los. Quando terminei de decifrar as anotações do meu pai, Jonah achou que Cozumel era o melhor lugar para começarmos. De início, eu discordei, mas ele tinha razão. A área em Cozumel foi a única que descobrimos não ter sido destruída. Agora eu sei o porquê. A Trindade sabe que está faltando uma peça no quebra-cabeça e é meu dever descobrir qual é antes deles. Esse documento descreve um tipo de viagem ou peregrinação feita pelos maias. Parece que eles carregaram um item de grande importância e viajaram para o sul, em direção à Fonte dos Peixes Rosas, o rio Amazonas, bem como Jonah disse. Certo. Thank you.
jaulas. Thank you.
Os entalhes nessa tigela representam uma procissão de maias carregando algo de grande importância para eles. Um quadrado prateado? O que será que significa? Preciso achar o templo que o Domingues procura. Hmph!
Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Ora, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Coisas. Bom, tem umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Thank you.
Um segundo grupo, há alguns dias da peregrinação principal, relatou coisas estranhas no caminho. As feras tinham se tornado mais ferozes e a própria selva mais perigosa. As árvores e vinhas retorciam-se e trançavam-se. Espinhos tão longos quanto os dedos de um homem e afiados como lâminas brotavam delas. Os dignos serão sacrificados à deusa vermelha, ela, da lua minguante, e ela, da lua crescente. Avó de todos, tomadora de vidas e provedora de nascimentos. Thank you.
Jonah. Sim, estou aqui. Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestiel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A Trinidade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami. Uma tempestade. Um terremoto. Erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição. Parece a constelação de Hidra. Mas as estrelas estão desalinhadas. É a chave de Shakshel. Eu encontrei uma inscrição perto dele. A chave do coração de Yestiel abre a porta da purificação. Toca-me! Quem? Doutor Domingues e mais homens. Parece que achamos o que procurávamos. Ótimo. Então o cerco começou. É pra isso que são os reforços.
Gente, eu sei. O que eu tô dizendo é que a chuva vai inundar isso. Mas que merda você acha que eu tô fazendo? Tô checando a bomba d'água agora mesmo. Ok. Vamos nos certificar de que está tudo certo aqui. Ajuda a preparar essas luzes. A operação Blackout começou. Nenhum dos trabalhadores deixa a área com vida. Ah, merda! Nós planejamos para isso. Assegurem o perímetro. O que acha que tem lá dentro? Não sei, mas ouvi dizer que as leituras estão absurdas. Vamos nos certificar de que o perímetro está seguro para quando o comandante Hawk chegar. Estaremos prontos. Estão vindo, se preparem. Não se preocupe, eu conserto. Isso está demorando muito. Se o Domingos tiver que esperar pela gente para ele chegar, não vai ser nada bom. Quase carregado. O que está acontecendo no portão? Os arqueólogos estão aqui. Mas já? Sim. Foi agora. Observe.
Preciso ser rápida. Certo. Vamos nos livrar dos corpos. Você, monitore o sinal da polícia. Nos avise. Os reforços estão a caminho. Quero tudo pronto para quando chegarem aqui. Malditos arqueólogos. Fico feliz de nos livrarmos deles. É, eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. É, os filhos da puta deviam ter ficado na deles. Acampamento, aqui é o líder Gama. Cadê os reforços? Não vem com conversinha, o lugar está seguro, mas precisamos de cobertura. Tenho certeza. Alvo na minha. Alguma coisa, prepare-se para lutar. Vamos nos livrar dos corpos. Você, monitore o sinal da polícia. Nos avise quando relatarem os disparos. Os reforços estão a caminho. Quero tudo pronto para quando chegarem aqui. Malditos arqueólogos. Fico feliz de nos livrarmos deles. É, eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. É, os filhos da puta deviam ter ficado na deles. Acampamento, aqui é o líder Gama. Cadê o... Conferir. Não vem com conversinha, o lugar está seguro, mas precisamos de cobertura. Tenho certeza que ouvi alguma coisa. Não estou gostando disso. Segunda parte. Contem os habitantes locais que matamos um felino selvagem raivoso e que estamos eliminando o restante. Enrolem ao máximo. Acampamento, seu sinal está falhando. Acampamento? Gama, acampamento, responda. Acampamento tá mandando aí. Preciso confirmar relatos de mais disparos, entendido? Uma posição melhor. Ainda consegue. Tem que Entendido. Alvo avistado. Setor de ele. Get him!
merda, tem mais deles. Espero que esses tenham sido todos. Parem! Não a machuquem. Lara Croft. Não era assim que esperava te conhecer. Sabe, eu estive interessado em seu trabalho.
sempre está. A chave de Jacques-Gel. Eu sacrifiquei a minha vida por isso. A caixa prateada de Ischel. Me dê. Está em um lugar seguro. Você não a tem. Prepare o helicóptero. Temos que sair agora. Nunca pensei que você simplesmente a pegaria. Com esta chave e a caixa prateada, podemos recriar o mundo. Sem fraqueza, sem crueldade. E certamente sem nada disso. Mas sem a caixa, o apocalipse, a morte do sol. Você está mentindo. Lara, você sentiu quando pegou a chave? Tremores são comuns. Um tsunami se aproxima. E a primeira de muitas catástrofes. A culpa é sua! Você teria feito o mesmo. Deus. Sim. Ao pegar a chave, você deu início ao apocalipse. Tem ideia da tragédia que você desencadeou? Tudo depende de mim. Devo pará-la antes que consuma todos nós.
Lara! Eu estava preocupado. Eu falei. O que quer dizer? Domingues, ele tá com o punhal. Eu o perdi. Depois de tudo que meu pai passou, dei à Trindade exatamente o que queriam. Ele vai usar a caixa e a faca para recriar o mundo. Para recriar como? Não sei, ele acha que pode eliminar o pecado e a fraqueza. Um homem como ele, nós temos que impedir. A culpa é minha. Vamos dar um jeito, tá bom? Eu prometo. Não. Temos que chegar à cidade oculta antes da Trindade. Temos que achar a caixa para ti. Tá bom, mas primeiro vamos ajudar essas pessoas a ficarem seguras e daí vamos atrás da caixa. Ninguém está seguro. Não se ele pegar a caixa antes. Eu tenho que ir. Eu sou a única. A única que pode fazer o quê? Você nem sabe o que causou tudo isso, Lara. E tudo gira em torno de você. Eles precisam da gente aqui. Podemos fazer o bem agora. Além disso, que pista temos para continuar? O enigma? Vamos precisar mais do que um peixe rosa e coroas de prata para chegar à cidade oculta. Vou ajudar essas pessoas. Depois arrumar um avião pra gente. Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça. Elas perderam tudo. O enigma diz: busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem. É só um pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto? É nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto do Quagia. Vamos.
O Dr. Pedro Domingues é um arqueólogo e especialista em história maia pré-colonial. O meu pai o mencionou em suas notas mais de uma vez. Essa é a pista que o Jonah e eu estávamos seguindo quando chegamos a Cozumel. A escavação dele em Cozumel foi um dos últimos lugares que meu pai visitou antes de morrer. Se há mesmo uma conexão, eu quero descobrir qual é. Eu pensava que o Dr. Domingues fosse apenas o líder da divisão local da Trindade. Nunca imaginei que ele também fosse ser líder do Alto Conselho da Trindade. Miguel! Isso pode ser útil. Thank you.
Vou guardar pra mais tarde. Jonah! Alguém tá me ouvindo? Olá? Alguém? Onde eles estão? Preciso encontrá-los. A montanha com coroa de prata. Tô quase lá. Hã? Tem alguém ali. Tenho que chegar até lá. Thank you.
Fogo. Deve ter alguém aqui. Olá? Jonah! Miguel! Podem me ouvir? Onde estão? Esse é o diário de bordo do nosso avião. O Miguel fez anotações sobre a previsão do tempo a longo prazo. Tépido, quente e seco pelos próximos 3 dias. Máximas de 30 e poucos, céu predominantemente limpo, previsão de apenas uma chuva leve. Com base em suas outras anotações, se o Miguel tivesse pensado que as chances de uma tempestade severa fossem maiores que 50%, ele não teria voado conosco. Mas não havia previsão de tempestade. Muito menos de algo sério. Eu não sabia que a tempestade seria tão forte. É culpa minha. Eu devia ter ouvido Jonah e pensado melhor. Eu não devia ter pego o punhal. Espero que mais ninguém tenha se ferido e que nenhuma outra vila tenha sido destruída. Preciso parar esses cataclismos antes que seja tarde.